A Microsoft anuncia a compra do serviço de telefonia e imagens Skype por 8 bilhões e 500 milhões de dólares. Esta é a maior aquisição nos 36 anos de história da empresa criada por Bill Gates. Criado há 8 anos, o Skype já trocou de donos por 2 vezes, em 2005 e 2009. Os últimos compradores, um grupo de Wall Street especializado em aquisições, pagou 2 bilhões de dólares há menos de 2 anos para vender agora por 8 bilhões e meio. O objetivo da Microsoft é interligar o Skype com o programa de e-mails Outlook, com o de jogos X-Games e o smartphone Windows, o que dará à empresa um amplo domínio do setor de telefonia via internet. Eugênio, o que falta ser dito aí? Falta apenas a gente lembrar que essa realidade da internet, que aos nossos olhos multiplica o número de blogs, de sites, de oferta de música, de notícia, parece um mundo muito democrático, muito diverso, muito multiplicado, horizontal, dá ensejo também a uma das maiores concentrações de capital na história das comunicações. A indústria da televisão, ela se concentrou, a indústria do cinema se concentrou, muito mais do que os jornais antes, mas a indústria da internet vem produzindo as marcas mais valiosas do mundo, algumas empresas de inovação tecnológica e de tráfego de informação, as mais valiosas do mundo, e elas se concentram. Os participantes são muitos, a oferta é muito grande, mas os donos são cada vez menos. Apenas para se observar. E a Caixa Econômica Federal enviou ao Jornal da Cultura uma nota de esclarecimento a respeito da inclusão de uma casa de quase 9 milhões de reais no 7º feirão da casa própria. A inclusão do imóvel foi assunto nos veículos de comunicação e também causou estranheza aos comentaristas Ayrton Soares e Marco Antônio Villa aqui no nosso jornal. A Caixa informa que o preço desse imóvel não representa a média de valor das quase 200 mil unidades disponíveis, que 80% das moradias oferecidas custam até 170 mil reais e que menos de 1% tem valor superior a 500 mil reais. Demétrio. A Caixa Econômica Federal está mandando notas para o jornal e eu queria fazer um pedido para a Caixa Econômica Federal, na verdade dois. Uma nota para explicar por que a Caixa Econômica Federal comprou o Banco Pan-Americano do Silvio Santos, um negócio que está completamente fora do perfil de negócios da Caixa e que se revelou um péssimo negócio. A pergunta que eu faço é, tinha algum interesse político? Mandem uma nota. A outra pergunta é a seguinte, por que que a Caixa Econômica Federal violou o sigilo bancário do caseiro Francenildo Costa para favorecer o então ministro da Fazenda, Antônio Palocci? Um escândalo, né? Mandem uma nota. Eu estou aguardando essas duas notas e eu tenho certeza que os espectadores gostarão de saber quais são as explicações da Caixa. E há 72 anos, os nazistas queimaram 20 mil livros nas ruas de Berlim, na Alemanha. Há poucos meses, no poder, Adolf Hitler começava o processo que pretendia moldar as artes de acordo com a política em busca da raça ariana. Veja no arquivo especial de hoje. Em 1933, o Partido Nazista Alemão iniciou um esforço extra para a purificação do país. Os judeus e aqueles considerados artisticamente suspeitos foram expulsos das organizações culturais. No dia 10 de maio, estudantes de direita e membros do serviço secreto alemão marcharam com tochas em protesto contra o espírito não alemão. O movimento teve apoio de 34 cidades universitárias espalhadas pela Alemanha e ampla cobertura jornalística. Livros de autores perseguidos pelo regime foram jogados em praças públicas com presença e apoio da polícia, bombeiros e outras autoridades. Na fogueira, obras de escritores como Bertolt Brecht, Thomas Mann, Freud, Albert Einstein, Karl Marx, Ernest Hemingway e muitos outros considerados oficialmente pouco alemães. O mês de maio foi um presságio da era de censura e repressão política e cultural que viria com o regime nazista. Bom, e agora já encerrando, a gente volta para a nossa redação, onde o médico Paulo Saldiva vai fazer aí um arremate final das perguntas de telespectador sobre obesidade. Depois eu quero fazer um minha no final. Tá bom. Olha, Polly, eu vou tentar resumir aqui, ó. As perguntas que vieram agora mostram se existe... Por que que
Pergunto como é que se trata a obesidade, né? Vão desde o apoio psicológico, e está claro que é muito, quem de nós não caiu num pratão de chocolate ou de doce quando estava deprimido, né? Tanto que explica que muitas drogas antidepressivas têm um efeito importante na redução da obesidade, né? Que são usadas, a sertralina é uma delas. Existem também indica perguntas como por que que você, quando você indica uma cirurgia bariátrica, você indica toda vez que você tem teoricamente uma obesidade mórbida e quando você tem algumas doenças que estão levando até o risco de vida. Agora, Saúde, eu só quero acrescentar sobre cirurgia bariátrica. Amanhã aqui no Jornal da Cultura a gente tem um especialista aí no pronto atendimento respondendo todas as questões relativas a esse tipo de cirurgia. Ah, não vou nem falar. Agora, interessante, tem uma pergunta de uma banda granel falando que o baterista é gordo. E se ele tem risco de ter doenças, tal. Vai depender, eu não sei quão gordo ele é, mas está aí uma atividade legal. E também uma pergunta do Bruno, se ficar tweetando ou vendo televisão, aumenta o risco de obesidade. É lógico, né? Assim como também você tem risco quando você compra aquele carro com trio elétrico, direção hidráulica e dramático, você vai engordando aos poucos, porque todo mundo foi feito para a gente não fazer força. Agora, por que é tão difícil ou tão complicado a gente mudar o estilo de vida da gente? Ah, isso é difícil porque não é só uma questão de hábito. Como eu disse, a gente se programa, nossos centros, existe um centro hipotalâmico que responde a alguns estímulos. O que é o centro hipotalâmico? É o botão de desliga da fome. Que recebe informações do estômago, recebe informações vindo da gordura. Às vezes, o tipo de gordura que a gente nasce, por exemplo, se a gente nasce com menos gordura marrom, que é um tipo de gordura específica, a gente vai ter mais chance de engordar. Então, a obesidade não é só uma questão de hábito, é uma questão também de metabolismo e de genética e de como a gente se programou durante o nosso desenvolvimento. Ok. Saudiva, muito, muito obrigada pela sua participação no nosso quadro Pronto Atendimento. Lembrando que amanhã tem mais, a gente vai falar de cirurgia bariátrica. Quero agradecer vocês, meninos, que hoje se comportaram muito bem. Ah, obrigado. E o Jornal da Cultura termina agora com uma noite especial para as empregadas domésticas. Elas mereceram um pedido público de desculpas de um dos maiores economistas do país registrado em cartório, o ex-ministro Delfim Neto, que ao comentar em um programa de TV o problema da escassez de mão de obra por conta da ascensão social, usou uma expressão inadequada. Sem renunciar aos argumentos, Delfim garante que não quis se referir às domésticas de forma pejorativa. Uma boa noite a todos e até amanhã. A minha renúncia enche minha alma e o coração de tédio. A tua renúncia dá-me um desgosto que não tem remédio. Amar é viver, é um doce prazer embriagador e vulgar, difícil no amor, é saber renunciar. Jornal da Cultura, apoio Cartão.